Toda semana aqui é uma coisa totalmente diferente, é muito legal. Agora vamos falar com o produtor desse programa maravilhoso, Show do Carlos Magalhães. Jader, o pessoal que quiser participar, entra em contato com vocês. Olha, podem ligar, a galera toda aí, os músicos, podem ligar para 985824310, 985824310, porque a gente vai colocando todo mundo, enfim, o importante é que seja uma música legal, que as pessoas curtam, mas todo mundo é sempre muito bem-vindo aqui. E graças a Deus o resultado tem sido muito legal e a gente está tocando esse trem aí com muita alegria, muita harmonia. Bom, e tem uma pessoa aqui, que hoje até sacanearam ele, eu não vou contar a piada, para o pessoal poder assistir no programa do Show do Carlos Magalhães, que de vez em